E aí galera, eu vou fazer aqui um mini ventiladorzinho com motorzinho de rádio, uma pequenazinha hélice, taco de fio para conexão, resto de cano, uma cabeça de carregador e um conector USB. Eu vou pegar esses fios aqui, vou cortar ele aqui, vou pegar esse cano, vou soldar, vou pegar esse cano e vou esquentar ele, vou soldar ele aqui aqui dentro aqui, ó. Coloquei ele aqui dentro. Aí esses fios aqui eu vou emendar nesses dois aqui. E o cabo conector vou colocar para sair aqui fora. Essa hélice aqui, ela vai vir aqui, ó. Pra vocês verem. Ela vai ficar aqui. Ó. Ela vai ficar aqui. Aí eu vou fazer um mini ventilador para o verão, né? Que o cara não é de ferro, não vai aguentar pagar energia. E com esse carregador, cabeça de carregador aqui, ela gasta muito menos. E você consegue fazer uma fresca muito boa com esse carregadorzinho aqui. E com esse ventilador. Vou começar aqui o processo e já venho avisar, galera. Valeu! Fala galerinha. Aqui, ó. O resultado é esse. É esse aqui, ó. Esse aqui é um mini ventiladorzinho. Ó o motorzinho lá. Ó a hélicezinha. Coloquei esse adaptadorzinho aqui porque não pegou. E aqui é a cabeça do carregador. Bora ver se presta. Eu vou conectar aqui, ó. Conectei aqui. Bora até aqui pra gente ver o processo. De vez em quando eu gosto de tá mexendo nas gambiarra. Ó. Ó que show. Funcionou. E ele venta, viu? Vou provar pra você que ele venta. Ó. Ó. Ele venta bastante, viu? Ó. Ó pra isso. Ele venta bastante, ó. Pra vocês verem. E aí, gostaram? Estou fazendo joinha aí, ó. Também gosto de fazer umas gambiarrazinhas aqui. E é top, ó as rodinhas dele aí, ó. Eu vou tirar ele. Ó de novo.